É impressionante como o departamento de animações da Sony se renovou nos últimos anos, ou parece estar seguindo esse caminho. Eles até começaram bem no setor animado, com filmes como Tá Dando Onda e Hotel Transilvânia, mas também não demorou muito para lançarem produções de qualidade bastante duvidosa, como esse desastre aí. We're number two. But I am now honored and delighted to be playing the role of the emoji poop. E seja lá o que foi isso aí. You need to listen to what I'm about to say extremely carefully. Mas nenhum desses filmes realmente chamou tanta atenção para as animações do estúdio quanto a maior obra-prima de 2018, ou da última década, que foi Homem-Aranha no Aranha-Verso. Além de ser protagonizada pelo Cabeça de Teia, que é de longe o melhor personagem dos quadrinhos, a equipe criativa se dedicou para ir na contramão de todas as animações da época. Enquanto a Pixar seguia com seu realismo, a Disney continuava copiando a cara de Elsa em todo mundo, a Aardman e a Laika são perfeitas, eu não tenho que falar sobre elas, e a Illumination cometia os maiores crimes contra a humanidade do que qualquer outro estúdio, a Sony colocou a dupla Phil Lord e Christopher Miller na produção de Aranha-Verso. E eles já tinham experiência na área dirigindo Tá Chovendo Hambúrguer e Uma Aventura Lego, duas ótimas comédias. O maior acerto de Aranha-Verso foi trazer um estilo de animação completamente novo, que conseguia manter o conhecido 3D, mas experimentava bastante com as texturas e as camadas, o que deu esse visual que parece ter saído direto dos quadrinhos, com direito a balões de pensamento e painéis preenchendo a tela. Os animadores brincavam até com a quantidade de fotogramas, ou como os jovens gostam de falar, frames, para criar uma variação nos movimentos, deixando cada personagem com um comportamento próprio. Isso sem contar um roteiro que conseguiu pegar um conceito absurdo de multiverso, que nem nos quadrinhos contaram tão bem assim, e desenvolveram em apenas um filme com sucesso. E por falar nisso, depois do sucesso crítico do filme, infelizmente ele não foi tão bem na bilheteria quanto merecia, eu fiquei ansioso para o próximo projeto do estúdio, que acabou sendo a continuação de Angry Birds. Well, that's disappointing. Tá, esse filme não conta porque Angry Birds já deixou de ser relevante desde o seu primeiro filme. Então, a próxima animação original do estúdio começou a me chamar a atenção mais uma vez, porque teria o retorno da dupla Lord e Miller na produção, e se chamaria Connected. É, não é um título muito criativo, mas felizmente ele não durou muito tempo, porque depois do filme ter sido adiado por conta da maldita pandemia, ele foi lançado esse ano com seu título original, The Mitchells vs. The Machines, que no Brasil ficou na forma do gigantesco A Família Mitchell e A Revolta das Máquinas. Com uma mistura de comédia, road trip e ficção científica, o filme nos apresenta Katie Mitchell, uma jovem apaixonada por cinema que está prestes a partir para a faculdade. Behold, cinema! E ela está bastante animada porque não aguenta mais se desentender com seu pai, Rick, que não compreende a paixão da jovem pelos filmes e também não está feliz com a forma que sua família vem se distraindo nas telas azuis ultimamente. Depois de uma briga na qual Rick mostra que não está completamente confiante no futuro da sua filha, ele tenta se redimir com uma viagem de carro em família, o que irrita Kate, já que vai perder a sua primeira semana na faculdade. Mas eles acabam indo mesmo assim. Além deles dois, também temos a mãe, Linda, uma professora do ensino fundamental, e o pequeno Aaron, que é viciado em dinossauros, e o Pug Monty. Todos finalmente começam a se divertir na viagem planejada pelo pai. Mas a jornada é interrompida quando os robôs inteligentes da gigante corporação PAL se rebelam contra a humanidade, que foi quase completamente capturada. Os últimos sobreviventes são a família Mitchell, que acaba sendo a única chance de derrotar as máquinas. A premissa pode ser bem bizarra, principalmente por conta dessas duas propostas que parecem não casar muito bem à primeira vista, mas o roteiro e a direção da dupla Michael Rianda e Jeff Rowe são competentes o suficiente para não cair nessa armadilha. O primeiro grande tema do filme é essa divisão entre gerações, e ele está constantemente explorando essa comunicação entre o novo e o clássico, até mesmo no estilo de animação que lembra bastante a pegada de Aranha-Verso, com várias informações acontecendo em segundo plano, e o uso de diversos estilos de animação diferentes, mas que complementam o tom geral. O enredo é simples e direto ao ponto, e isso não é negativo de maneira alguma. Assim como os clichês, às vezes eles até chegam a ser eficientes se forem bem utilizados, principalmente de forma transformadora, o que é o caso aqui. A história da família Mitchell é cheia de referências à cultura pop, algumas mais óbvias. Oh my gosh, this is like Dawn of the Dead. Yeah, how'd that movie end? Outras nem tanto. E alguns pontos da trama seguem na forma que já esperamos, mas também utilizam esse momento para desenvolver um drama honesto em cima das piadas batidas do cinema. É estranho dizer isso, mas é um filme que se beneficia do uso de clichês hollywoodianos, principalmente quando chegamos no terceiro ato, que é um caos completo, mas funciona muito bem, resolvendo várias piadas estabelecidas anteriormente. E em questão de narrativas envolvendo a revolta das máquinas, essa parece muito mais uma invasão alienígena do que qualquer outra coisa. Ainda bem que os robôs têm uma personalidade própria, que os deixa ainda mais engraçados, principalmente nessa cena aí. Your flight will last forever.
and your final destination is the black void of distant space. Quanto aos personagens, grande parte dos dubladores originais são atores que eu já gosto bastante, como Danny McBride de Pineapple Express e a hilária mas pouco apreciada série Eastbound and Down. Ele costuma fazer um personagem mais nervoso e boca suja, mas nessa animação ele faz o pai Rick, ainda nervoso, mas menos obsceno. A mãe, Ninda, é dublada por Maya Rudolph, que aparentemente está sempre com espaço na agenda porque faz 500 filmes por ano. A atriz Abby Jackson, da série Broad City, empresta sua voz para a protagonista. E por mais que todos façam um bom trabalho, eu vou destacar aqui o Eric Andre como o inventor e empresário Mark Bowman, claramente uma piada com Mark Zuckerberg, e a oscarizada Olivia Colman, que faz a voz da inteligência artificial antagonista. Todos combinam com seus personagens, talvez com exceção do próprio diretor, Michael Rianda, que decidiu dublar o irmão de Kate, o Aaron. E eu sei que muita gente assistiu o filme com a dublagem em português. E por mais que eu tenha preferência pelo original, é estranha essa mania de algumas animações norte-americanas em colocar uma voz claramente mais adulta em um personagem. Sinceramente, isso não combina. Do you have a credit card? I'm a child. Isso também acontece com Dipper em Gravity Falls. E não é algo ruim, mas me distrai bastante. E eu cheguei a mencionar que o Monty é dublado pelo Doug the Pug. Por um lado, eu me identifiquei bastante com a protagonista logo de cara, principalmente por conta da paixão dela por cinema. E eu vi que temos gostos similares vendo Mount Rushmore de diretores dela, com nomes como Hal Ashby e Lynne Ramsey. Mas também é fácil compreender o ponto de vista de Rick, que pode não ser tão mente aberta quanto necessário, mas as suas motivações não são completamente egoístas. E esse é um outro grande acerto do filme, assim como Aranha Verso faz, que são personagens menos óbvios do que o normal, que conseguem revelar o seu lado mais feio sem perder a compaixão do espectador. Esse filme se dedica a personagens mais humanos, sem esquecer de que o que os faz assim são exatamente as suas falhas. E por falar em originalidade, alguém avisa pra Disney que dá pra fazer personagens LGBTQ+, sem que eles sirvam apenas como propaganda para a representatividade corporativa do estúdio. Não adianta fazer uma festa dizendo que o seu filme tem um personagem gay, quando ele só aparece por alguns segundos, e o seu único propósito é lembrar o espectador que esse personagem possui um companheiro. Mas isso é conversa pra outro vídeo. Ainda que seja apenas o começo do que parece ser um rumo bem mais criativo no departamento de animações da Sony, eu espero que continuem explorando novas formas de contar histórias. Eu não acredito que seja necessário ter uma narrativa complexa, desde que a execução tenha coração e seja inventiva. Eu compreendo o fascínio das pessoas com realismo, e é impressionante o que alguns estúdios têm feito para esse trabalho de emulação. Mas, por mais que seja belíssima a iluminação e a textura em filmes como Soul, Toy Story ou basicamente qualquer coisa que a Pixar fez nos últimos anos, eu fico realmente apaixonado por filmes como A Família Mitchell e A Revolta das Máquinas, porque esse é o tipo de obra criativa e cheia de experimentação que mostra como a animação é um formato de cinema ilimitado. E é isso. Deixe aí nos comentários o que você achou sobre o filme. E para mais conteúdo de ficção científica, siga o Primeiro Contato Sci-Fi. É só se inscrever no canal, ativar o sino, seguir as redes sociais e também visite o nosso site, que tá novo, tá bonito e tá com os textos bem legais lá. Até a próxima. Tchau.